Um produtinho direto da década de 90. E conecta em dois computadores, né? Um monitor, uma caixa de som, um teclado e um mouse. Então, dois computadores vai usar só um desses. Parece ser bem interessante. Aqui, ó, Windows 2000, ME XP, entrada PS2 e USB. Aqui, ó. Vamos abrir, ver se tem um cheirinho da década de 90 ainda. Lacrado certamente tá. Meu Deus. Talvez essa não seja tesoura própria. Ou talvez uma tesoura não seja a ferramenta própria para isso. Ó, livre de coronavírus, hein? Direto da década de 90. Leadership Group. Certificado de garantia. Acho que deve valer ainda, hein? Manual. E aqui o próprio aparelho. Então a entrada do mouse, a entrada do teclado, a entrada do monitor. Esse aqui eu acho que ele não conecta dois monitores, ele conecta um monitor só. Preciso averiguar. Não, conecta dois sim. Então aqui sai o monitor, um cabo VGA, né? Entra aqui e entra no monitor. E esses dois vai para o computador 1, computador 2. Acho que tem filtragem. Parece um cabo bem resistente, bem bom. E daí é USB. É USB que entra no PS2. Transforma em USB. Para computadores não tão velhos, acho que isso fica ótimo, né? Por exemplo, do 98 para cima. Já no DOS e Windows 3.1 já deve complicar um pouquinho. Meu próprio computador DOS não tem entrada USB, embora dê para colocar, não é algo que me interessa, mas muito bacana. Agora é testar.